pronto, tem 30 elementos, duração de 45 minutos, o assunto a cada uma que é de benzer. Autor do assunto, Marco da Rocha. Autor das cantigas, Marco da Rocha. Arranjos musicais, David Borges. Um grande aplauso para os rapazes do Chile. Nas nossas malas para lá, trouxemos abraços e beijos a dobrar para cá. Trouxemos tristeza e alegria a transbordar, e na alma a certeza de um dia poder
as serras suave a dourar, o foguete que no ar, os touros suave a dourar, e a minha trouxe hoje história. Bebo o som e heroísmo da praia, trouxemos vitória, ambição e patriotismo. Encarna freguesia, a fé dos seus habitantes, a esperança e a alegria de abraçar os imigrantes. Para me dar a casa pequena. It's ok, Joy.
doutor. Se queres, eu faço isso mesmo agora. Louvado seja Nosso Senhor. Bendita seja Nossa Senhora. É isto mesmo que a mãe quer, meu amor. É eu, doutor de família, sem demora. Pronto. Olha, agora eu vou-te senhora. E uma consulta vou marcar para a gente ver o que é se encher. Obrigado, meu filho, meu amigo. Ainda há alguém que se preocupa comigo. Anda cá se quer um beijo e um abraço. Ai, mano, ai, que E eu, não tenho direito ao menino desta minha princesa mais bela. Ah, já me mija para quem é discreto. Tu és tu que me graças dá ao tempo todo que tem. Que tem. Que tem. Que tem. Não, sei, olha, uma coisa vou te dizer, que é para bem te informar. A minha barriga tem estado a crescer, mas já há outras coisas que tem estado a minguear. Na passa sim, cada um tem o que está. Ela nem pode ser pequena, não olha aqui, não. E uma juíza, ela trabalha bem. Ah, já tu não venhas pregar ao padre. Isto aos anos que está aí como um froa. Ah, tu toma-se que és juiz nessa cabeça. É. E tu custa assim a regalar para ele? Não ajuda nada. E com esta roupa preta fechada, ainda queres com pessoas morrões? Vês que a tua irmã morreu. A nossa cama nunca aqueceu. Até parece o pau novo. Ah, padaço, tu o ignorou. Não é por causa da minha irmã estar distante que eu vou deixar de usar luto para a sua morte. Ora, mano, tens uma consulta terça-feira. Eu vou sair de trabalho mais cedo desta maneira, vou ao doutor com a minha mãe. Obrigado, meu filho, meu amigo. Ora, mesmo tu tens que me acompanhar. É que tu sabes que não sei falar, nem os percebo a falar também. É verdade. Ela não percebe o que não quer perceber. Só fala, mas é muito convoado. Também é verdade. Do teatro, quem é tu sem saber? Uma coisa vou-te dizer, mas ainda quero que fiques preocupado. E da maneira que tem esta barriga enchida, oxalá que quando ela arrebentar, tu estejas bem ao meu lado. Uma poesia. E a falar, mete a língua.
ao ar e eu cozinha lindinha. Because you know, I don't know, get out of here! Nesta cabeça, um parafuso sem refugiado e a idade que tens não tem salvação. Mr. Melinda, Mr. José, hey. I will see the both of you. You can both go to room number two. Quem é, Manuel? É para a gente ir para o quartinho, amor de Deus. Over there. They don't speak English. They português, they percebe português. Yes, go in, mas then. Thank you.
okay, but much thank you. My barriga, very much in share. Mais 18, I'm a whole jacuda. I'm sorry. My mama said her belly is big very much and hurt when she touched. Okay, I want to take a look and see, but I wanted to hear the lungs. Is it possible for them to lift up their shirts? Stick as I come to them? Yes! Oh, yes! Okay, Eu vá começar os teus pulmões agora. Volte vocês as línguas cá para fora e vem esperando tu, não. Anda lá, pai, depois vem as piras. Ah, só não é para seguir, só é para seguir. Olha, eu até tenho as pernas a tremer. Oh, não te preocupes, estes
doutores verem muitos anos este tesouro, eles sabem o que é que estão a fazer. Ah, mas jamais nunca fiz um exame desta maneira. E sem ser até pai, nunca ninguém me via barboleiro. Ah, não, tens um que vi. Ainda não era solteira. Eu me empecei na raiz de uma ressoura e fiquei de panas para o ano na baleia. Ah, nosso senhor, tu dás juízo, eu estou o teu pampo 2 a menina. Eu não vou deixar entrar. Eu não vou deixar entrar. Se não entrar, eu também fico aqui fora também. Não, este é o melhor coisa que queira ver. É mesmo nós que eu não vou deixar entrar. Mas também minha mãe não se fia para ir pôr. Chegas lá, não precisas fazer drama. Chegas lá, deitas-te na cama, abres as pernas e deixas o teu trabalhar. Mama, how are you? My name is Dr. Chin-Chin. We're going to do our blood test and see why your stomach is growing. And we're going to test everything that your primary doctor has requested. Oh, you feel that little chef. I'm sorry, Dr. Shu. My mama don't understand you. Yeah, no speak. She speaks Portuguese very indeed. That's okay, because for what am I going to do to her? If she prefers, she don't have to send in any words. She don't have to send nothing, no words. Oh, tu me catou, mano. Este é pior que eu. E parece que papai a dizer, o que eu vou fazer com minha mãe na piscina falar? Ah, sim? Ah, sim. Here's the receipt for the copay and your mom's information. This paper explains what we were doing earlier today. We will let you know what is the situation. Okay, very much. Thank you, Smith. Thank you. They work. Agora vou chamar se que é para o meu pai agora. Tô, pá! Ah, o meu Manuel! Ah, o meu tefim! Não vai acontecer isso ali. É só para dizer que a mãe já entrou. Não, ela não deixou a companhia. Ela teve que entrar sozinha e mais voltou. O quê? Meu pai não está tudo, meu. Este homem está só a fazer a sua profissão. Agora a minha mãe vai ser violada. Ora, toma, calma, que vai comigo. E ela inteira a casa a seguir. Ora, o doutor já vem aí com a minha mão. É 10, agora tem que seguir. Afinal, de que é que tu enxergas? Isso é coisa ruim, coisa estranha. Oh,
mais testes vão fazer, mas com aquilo que este doutor está a dizer, minha mãe está a pão. Hein? Minha mãe está a pranha! Grávida! Aham! Are you crazy, Dr. Chico? Crazy! Uns anos que ninguém toca em mim! Não sequer uma jesueca de florião! Não é mesmo, eu queria brincadeira! Mas ele diz que a sua mangueira já tem pouca pressão! We're gonna have to call to do more tests when they're ready, but for now, just tell your mama just to rest and to just lay still. Just to lay down. Hey! Mother's gonna be there. She's still okay. Bye! Só aquela voz. Epá, como esta é que não estava à controla. Mas que mãe é que minha mãe foi engravidar? E isso é que eu ainda não percebi? Pois a mãe também não sabe pá. Sem ser ter pai ninguém te põe na mão. Olha, isto só se uma coisa que é comum. Oh mãe, please! Please, mano! É que é de uma que se passa a boca fora. É o quê? Oh, pelo amor de Deus, mas é em belo. Eita! Será que meu pai vai dizer? Ai, te pá! É, e a fraldas vão ter que me doar? E a minha mão? Minha mãe vai ter que dar mamar? Isto eu fui muito, só pode ser. Olha, mano, se isto for verdade, a gente com muita boa vontade, este bebê há de queria. Mas ela então vai ter que comer umas papinhas. Não, da maneira que essas tãozinhas, isto não tem nada para mamar. Mas é a alma que ainda te tocou.
sei. Ok? E não precisas ficar assim azedo que eu estou no teu molho. Olha, eu até já me lembrei que se calhar engravidei foi naquela noite que a gente dormimos no chão. Eu senti uma coisa quente e dura. Caramba! Tu sentiste? Foi eu entremei na roupa a ver se achava o comando da televisão. Estava a achar muita sol. Olha, o doutor disse que mais testes vão fazer. A gente tomasse calma que depois eu ia dizer. Agora é pôr tudo nas mãos de Nossa Senhora. Olha, e quer que saibas, majestade, se é que isto for verdade, tu deixes-me pontualmente e te fico de ti para fora. Olha, José, agora que falei Nossa Senhora, e que lembrei-me nesta hora, quem sabe se isso foi um mulher que não se ouviu? Não, é que se for eu não me espenta, eu devo estar bem perto de ser santa de sofrer Deus todos com a vossa. Santa! E tem calma em palpite! E de longe, gosta de saber não gostar! O que é? Quem sabe se é um marcão vizinho que grossa se trui? Todos os filhos da manhã. Ah, que demais, Belinda! O Dico vem falar! Ah, se tu não queixas botar de res com essas tuas conversas audaces. O vizinho across the street não pode arrastar que expôs. Como é que eu vou fazer, rapaz? Agora eu sei quem é que não me engravideu. Com os anos que a vela se apagou. E também, quando acendia, o pavio quase me esquecia. E esquecer a queria repetir. Olha, eu estou zangado e nervoso, mas ao mesmo tempo estou ansioso para saber o que é que essa gente vai dizer. Eles sabem que a gente mal se aguenta em pé. E agora vais ter um bebê? Oh, meu senhor, é cada um a que é de benzer. Olha, José, e se a gente dissesse que este bebê é adotado? E por causa de Manuel nunca ter casado, a gente criou um neto para criar. Good idea, não? Será que eu vou ter gente? Nem sequer pensar nisso. Vocês começarem a servir, agora quando acabar. Ora, e vocês já neste molho, eu os nascimento, vocês vão bem com o cuidado. Vou se levantar às tantas da manhã para o dar de molho. Que anda a começar a que ter, vocês é que vão se correr. E as fraldas, vossos meceiros, é que elas vão mudar. Olha, cá vou a razão de tuas sagolas. Ai, vou pedir a Nossa Senhora para ter dor da gente. Olha, se for coisa que ela não possa resolver, e este bebê cá por nascer, eu vou morrer de repente. Não, olha. Olha, o doutor está a chamar. Ai, doutor. O que será que eu vou dizer? Oh, mãe, começa a rezar. Ah, mas já está. Alô. Olha, eu estou aqui a pensar. Se este bebê nascer, vai ser uma messe, mas a gente ainda podemos ir parar aos recordes do Luís Quinas. Ah, só eu ouvi as tuas conversas é um consolo. E cada vez fico mais esclarecida. Quem nasce para ser tolo, é tolo toda a vida. Ok, ok. Thank you. Thank you. Ora, o doutor já me disse que tinha muito tempo. O que foi, Manuel? As suas palavras foram curtas e odores. O que foi, Manuel? Ele diz que afinal minha mão tem chamas a gases. Quem é? Gás! Não há ninguém! Gás! Graças a Deus! Graças a Deus! Ora, mas ele também disse que nesta ocasião minha mãe vai ter que comer muito feijão. Há de fazer sacrifício? Não é sacrifício nenhum, como pode ir linguiça e coisa que lhe vai. E talvez vai assim a coisa, mas isto vai ser uma noite brava para o fogo de artifício. Olha, José, deixa o fogo ir para o ar. E quando eu começar a arrebentar, deixa passar a caravana. Olha, se olhares para o ar e vês uma chama, volta-te debaixo da cama para não vás com a cana. Mas se forem boas notícias então, é só a gente dar outra vez, meu amor. Olha, até me dei na barriga uma impressão. Ai, que dor!
quero chupar! Nós não conseguimos controlar.
isso vamos aproveitar o máximo da vida. Já aperta. Se a vida te levar a passar no chino, a nossa porta para ti estará sempre aberta. Entra e bebe a nossa saúde. Vai à nossa capela o terço rezar. Primeiro a Nossa Senhora que nos ajude. E ao Espírito Santo para os nossos sonhos realizar.
Carvalho faz-se com danças e balinhos. Mas os balinhos não se fazem se vocês não estiverem aqui. Obrigado por terem enchido esse salão e continuem a apoiar o nosso carnaval. Obrigado. Num enredo sempre novo, e ao ouvirem-se as violas, brilham como lantejolas os olhos do nosso povo. A ilha inteira é um palco natural, viva a Ilha Terceira, viva o nosso carnaval. Desde que venha algo que nos quebra a voz, não há no mundo quem tenha mais alegria que nós. A nossa ilha é embalada pelo mar, é uma maravilha, teatro popular. Chega em onda este brilho que reluz, e nasce a festa redonda, uma ilha de Jesus. Morreu a nossa alegria, sem o carnaval da gente. Não houvesse a pandemia, tudo seria diferente. Mas basta ter-se à beira os amigos, afinal, que o povo da Terceira arranja sempre maneira de lembrar o carnaval. A ilha inteira é um palco natural, viva a Ilha Terceira, viva o nosso carnaval. Mesmo que venha algo que nos quebra a voz, não há no mundo quem tenha mais alegria que nós. A nossa ilha é embalada pelo mar, é uma maravilha em teatro popular.